organização mais presente. Eu queria pedir a cada um de vocês que a gente pudesse se dedicar mais, que a gente pudesse se aproximar mais, que a gente realmente fosse uma família. Enquanto eu for gestor, eu dou garantia de respeito a cada um de vocês com a valorização e, acima de tudo, a questão salarial, que é algo que é importante para que a gente possa trabalhar. Veja o prefeito com 3, 4 meses em atraso. O nosso nunca atrasou. Existe uma demonstração de compromisso. Mas eu vivo da minha imagem. O que vale lá fora não é o que eu estou fazendo aqui. É o que o povo está pensando da gente. E o povo vai pensar de mim o que vocês quiserem que ele pense. Se vocês quiserem que ele pense coisas boas a nosso respeito, vocês vão se dedicar e vão mostrar tudo isso. Mas se vocês não quiserem, vocês vão criar história, falar que a gente não presta, e assim vai. Então eu estou aqui com a humildade que eu sempre tive, pedindo que a gente possa se dedicar mais, e que a gente possa realmente contribuir para que a saúde de Caxias possa se destacar diante das demais saúdes do Estado do Maranhão. Nós temos todas as armas possíveis. Eu sempre digo que Caxias tem 4 hospitais. Pouca cidade do Estado do Maranhão tem 4 hospitais públicos municipais. Poucas. Falo do município, não falo nem o macro regional. Mas a gente apoia o macro regional, para você ter ideia. Até o material de esterilização utiliza o hospital do Complexo Gentil Filho para esterilizar um autoclave nosso. Para lavar, utiliza a nossa lavanderia. Mas se fosse o inverso, a gente pergunta: será que isso aconteceria? A gente, de forma humana, sabendo que eles precisam, somos parceiros sim. Não são, eu digo, não somos serviços concorrentes, nós somos serviços complementares. Eu complemento o que o macro não tem, o macro deveria complementar o que o município não tem. Mas não adianta todo esse aparato, toda essa boa vontade nova, toda essa dedicação, todo esse investimento, se os funcionários da saúde não forem humanos, não forem dedicados, não valorizassem quem está lá fora. Eles não sabem quem está lá fora, porque esse sistema não sabe nem o que está acontecendo nesse momento. Não sabe nem para que serve esse computador. Não sabe nem se vai haver essa entrega. Isso aqui é meramente para dizer a vocês da preocupação que nós temos de fazer funcionar. De fazer com que cada vez as informações estejam mais presentes. Que as informações sejam mais úteis para a gente possa realmente corrigir os problemas que porventura possa existir. Nunca vamos conseguir. Por isso que a saúde pública só vai ser boa um dia que tiver um médico para cada paciente. E é humanamente possível. Nós temos 200 mil médicos na cidade de Caxias. É humanamente possível. Mas enquanto não for dessa forma, você vai chegar lá na UBS, você sempre vai, ou no posto de saúde, mesmo no serviço de triagem, eu sempre vou achar que a minha dor é maior do que o rapaz que chegou depois de mim. O importante é ser atendido. E quando se trata da saúde infantil, é pior ainda. Pior no sentido de que meu filho está sentindo a dor muito maior do teu filho. E assim vai. Nós nunca vamos querer entender isso, embora estejam pessoas qualificadas para fazer a triagem e fazer o direcionamento. Mas ninguém aceita isso. Então a gente precisa saber conduzir isso. Diante de um problema, diante de uma discussão, precisa saber chamar o paciente, conversar com o paciente, acalmá-lo. Eu acho que dessa forma a gente contribui sim. Então, quero que todos entendam que ninguém pode dizer que não tem nada para oferecer. Eu tenho um ditado que sempre teve comigo, durante toda a minha vida, e quando eu aprendi a estudar na Bíblia, que diz o seguinte: que ninguém tem tão pouco que não possa ofertar, e ninguém tem tanto que não possa receber. Então não vamos pensar que a gente já ofereceu tudo que tinha. Não. Nós sempre vamos ter alguma coisa, sempre vamos ter alguma coisa para poder oferecer, para poder direcionar, para poder corrigir, que seja para o colega ou não. Às vezes, não vou falar com o colega porque ele vai achar que eu sou demais. Não. Ele tem que chamá-lo, conversar e fazer, entrar no entendimento que é preciso que a gente ande em harmonia. E se assim fizermos, eu tenho certeza que nós vamos lá fora ter uma imagem pública, quando eu falei em relação à saúde, muito boa, e isso é importante para cada um de nós. Eu quero agradecer também o empenho dos 2 secretários, Socorro e Amar, e ninguém faz isso sozinho, ninguém contribui sozinho. Aqui a Rita, que é a coordenadora do SAMU, que tem sido parceira também constantemente nós, e acima de tudo a cada um de vocês. E a Deus que dê sabedoria, que dê a consciência de cada um, que a gente possa realmente conduzir isso. Não adianta, eu sempre digo que eu não conduzo esse município. Eu não conduzo, quem conduz o município é você, eu só direciono. Mas quem faz com que as coisas funcionem são vocês que fazem a saúde pública. E aqui, como são milhares de funcionários, a gente sabe que tem pessoas que estão referentes hoje a esse recebimento dessas máquinas, mas que podem passar essa ideia,
que podem passar essa mensagem, que podem chegar nas UBSs e conversar com cada um, dentro do vigia, da zeladora, da própria enfermeira, do próprio profissional médico. Acho que ninguém é melhor que ninguém, eu não sou melhor que ninguém, nunca fui autoritário, nunca abusei da prerrogativa de ser prefeito, queria abusar dessa prerrogativa. Eu tenho humildade para conversar, para pedir, para abraçar. Sempre tenho dito no meu discurso, se eu quero me presentear, me presente com um sorriso, um abraço, que já me ganhou e já me conquistou. É isso que eu peço, que Deus abençoe a cada um de vocês, que a gente possa realmente utilizar essas ferramentas que o município coloca à disposição de vocês da melhor forma possível. E se a gente fizer isso, tenho certeza que nós vamos contribuir para que tenhamos uma saúde realmente cada vez melhor. Muito obrigado, que Deus abençoe vocês. E agora nós...